Notícia urgente. Uma bomba acaba de explodir no cenário musical. Anderson Leonardo, o renomado vocalista do Molejo, está enfrentando momentos sombrios e acaba de ser internado no Rio de Janeiro. As dores e incômodos foram tão intensos que ele teve que cancelar toda a sua agenda de shows. Isso não é novidade para os fãs mais dedicados. Há alguns meses, Anderson nos assustou ao revelar que estava lutando contra o câncer. E como se isso não fosse o suficiente, uma embolia pulmonar o prendeu em uma cama de hospital por um tempo. Na época, a assessoria nos tranquilizou, garantindo que o pagodeiro estava se recuperando bem. Mas, meus amigos, a reviravolta é impactante. Depois de anunciar a vitória sobre o câncer, surge essa notícia avassaladora. Anderson, aos 51 anos de idade, está enfrentando novamente a terrível batalha contra um câncer inguinal. A situação piorou a ponto de exigir atenção médica imediata, e ele foi socorrido no hospital Copacabana na última semana. Mesmo diante da adversidade, o pagodeiro expressou gratidão pelo carinho recebido e afirmou estar confiante na sua cura. Eu estou bem. Estou me recuperando bem. Já estou na outra fase do tratamento. E estou muito feliz com o resultado, disse. Uma luta árdua e uma montanha-russa de emoções. Estamos todos aqui, torcendo fervorosamente pela recuperação desse grande artista. Enviem suas mensagens de carinho, compartilhem esse amor. Vamos mandar todas as energias positivas para o Anderson Leonardo. Fiquem ligados porque qualquer nova informação sobre o estado de saúde dele será trazida aqui neste canal. Por isso, não deixe de se inscrever. Até a próxima notícia!